Gil Mineiro, na cobrança de escanteio, a bola subiu, tá lá! Gol! Do Operário! Põe na conta do Aleph, zagueiro do Operário, diminui o placar na Arena Pantanal, subiu bem, sozinho, e acertou o canto do goleiro Vitor Souza. Põe na conta do Aleph. 2 Cuiabá, 1 Operário. Aleph, goleiro, o zagueiro artilheiro, né? Terceiro gol dele, terceiro de cabeça nesse campeonato mato-grossense. Ele que, além de defender muito bem, tá fazendo seus gols. Marcação não tá conseguindo acompanhar o lateral do Cuiabá. Olha aí. Gutierrez, olha na passada do Doda. Chegou com tudo, deu um bicão na bola e o zagueiro Aleph. Decisão aí tá com o Estado, governo de Mato Grosso, que vai decidir. Olha o Totti, chega o Cuiabá. Houve o desvio ali do Aleph e tirou o perigo. Já fez sinal para tocar a bola para ele, ó, à frente. O Aleph tirou ali o zagueiro. E amanhã, segunda-feira, vamos ter aí Vamos ver se ele faz algo de diferente. Olha a primeira dele levantando, olha a cabeçada! Já fez, né? Sensacional a cabeçada do jogador Aleph! A bola! Passou pela marcação, mandou bem ali, hein? Tentou cair o Dantas, recebeu, vai bater direto em cima do zagueiro Aleph, acertou o zagueiro. Ele tentou, vai tentar sozinho, ó. Partiu, vai cruzar. Mandou a bola na área, ó. Chegou primeiro o zagueiro Aleph.